Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre como conseguir isenção na anuidade ou como conseguir desconto na anuidade dos cartões que você tem. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Muitos inscritos vêm pedindo para mim: Leandro, explica como que faz para conseguir desconto nas anuidades dos cartões de crédito. Então eu vou tratar com vocês alguns assuntos aqui que vai poder ajudar você a conseguir a isenção ou total ou parcial das anuidades dos seus cartões de crédito, certo? Eu mesmo não pago 100% de anuidade nos cartões, tá? Eu sempre dou um jeito de conseguir isenção. Então eu vou dar algumas dicas e técnicas para você tentar conseguir também, tá bom? Logicamente que o que vale para mim talvez não vale para você, mas o que eu vou falar aqui é uma coisa que muitos vêm fazendo e vêm conseguindo, tá? Então eu vou dar dica para vocês desse assunto aí, tá bom? Imagina você ter um cartão que é um cartão internacional e você paga anuidade aí 150, 200, R$ 300, dependendo do emissor do cartão, tá? E você fala: nossa, é muito alto, porque eu uso pouco e tal. Então, se você é uma pessoa que usa pouco cartão e não quer pagar anuidade 100%, você pode conseguir isenção total ou parcial das anuidades, porque você usa pouco, tá? Então, o que que você vai alegar para a empresa ao ligar? Você vai ligar na central ou pelo chat ou pelo telefone e vai falar o seguinte: olha, eu uso muito pouco o cartão, então, por causa que o limite é baixo, por causa que eu estou desempregado. Você vai falar um dos motivos que você usa pouco o cartão. E eu não quero pagar 100% da anuidade porque eu estou usando pouco. Então eu não quero pagar anuidade, eu quero um desconto, quero a isenção da anuidade. Você vai usar essas expressões, tá? Eu quero a isenção da anuidade, eu quero desconto da anuidade, tá? E o atendente vai falar: só um minuto, por favor, senhor. E vai voltar, fala: senhor, eu consigo 70% de desconto. Fala: tá ótimo, fecha. Aí você fecha. Por quê? É a primeira vez que você tentou, né? Na segunda vez, tentativa que você fizer, você já pede um pouco diferente. Olha, eu quero a isenção total, eu vou cancelar meu cartão. Eu tenho o cartão Nubank, né? O Nubank é uma arma total. O Nubank é uma arma fatal. Então você vai falar que você tem um cartão Nubank, você não paga anuidade, ou tira anuidade ou eu cancelo o cartão. Muitas das vezes eles vão falar: não, senhor, só um minuto, por favor, não queremos perder o senhor como cliente, tal. Comigo foi assim que funcionou, tá? Com outros inscritos do canal, dessa forma também. E com você, acredito que vai funcionar também. Se você tem um cartão com mais benefícios, de alta renda, e Gold, Platinum, Black, Infinity, um Diners, um American Express, o que você vai falar? Você vai falar pro atendente que você tem o cartão X dias. Olha, eu tenho um cartão da Diners há 5 anos com vocês, nunca trazei a fatura, sempre paguei anuidade religiosamente, nunca faltei, mas agora eu quero uma isenção. Eu quero um desconto na anuidade, então eu vou cancelar o cartão. Apesar que muitos conseguem isenção só de ligar e falar que é cliente antigo, consegue, tá? Mas em alguns casos você tem que fortalecer a sua fala com o atendente: olha, eu preciso que você isente a anuidade esse ano para mim, porque eu não tenho condição de pagar, eu estou numa situação difícil e eu quero continuar com o cartão, porque eu gosto do cartão da Diners e preciso da isenção desse cartão, tá bom? Ponto fatal. No cartão, nos cartões Diners ainda, você consegue também a isenção utilizando os pontos que você tem. Então, se você tem os pontos 3 mil, 4, 5 mil, 10 mil pontos no Diners, você consegue reverter os pontos para anuidade também, tá? Da Porto Seguro, a mesma coisa. Os cartões da American Express, eles, por ser do Bradesco, eles vieram com uma política meio complicada aí, mas também consegue, tá? Você pode conseguir anuidade, desconto na anuidade do American Express, utilizando seus pontos Membership Inroads ou os pontos Livelo, tá? Também ligando para a central, cliente que tem muito tempo com o Bradesco,
nunca deixou faltar as prestações com o cartão, né? E que você queria um desconto na anuidade que está muito alto para você. Pagar R$1.200 está muito alto, então eu quero uma isenção na anuidade, tá? Você faz isso com o Mastercard Black, com o Visa Infinity, da mesma forma, tá? Esses bancos que têm a central de atendimento, conseguem. O do Banco do Brasil, um pouco complicado. O do Banco do Brasil, eles são muito rigorosos, que tudo é com o gerente, tudo é na agência, tá? Então, o Visa Infinity do Banco do Brasil, você também consegue a isenção da anuidade do cartão, mediante você ter um outro cartão da bandeira Mastercard. Então, você tem o Mastercard Black, por exemplo, do Visa Infinity, do Banco do Brasil, você consegue a anuidade, isenção de 90% do Visa Infinity. O Elo Nankin é a mesma coisa, tá? Então, você vai sempre utilizar o método de falar com o atendente, dependendo da variante do seu cartão. Se é um cartão básico, né, um cartão básico, uma renda de R$1.000 para baixo aí, é simples, um tapa você consegue isenção. Se é um cartão internacional, começa a aumentar a graduação do cartão, então internacional, um Gold, um Platinum, um Black, um Infinity, um The Platinum Car, um Elo Nankin, um Elo Mais, um Elo Grafite, você vai negociar com a central, tá? Como eu disse, algumas centrais, elas são taxa ativa, você não vai conseguir, tá? E aí você vai pular para o meio 2, que é mandar um e-mail para a central do seu cartão ou entrar no e-mail da ouvidoria e falar, passar sua história. Olha, eu sou um cliente muito antigo do cartão X, nunca deixei de atrasar as prestações, nunca faltei com os pagamentos e eu estou pedindo esse ano que me isente da anuidade do cartão, pois eu adoro o cartão, eu adoro o relacionamento com o banco e eu preciso disso. Outro ponto positivo também é se você é um cliente exclusivo do Bradesco, Van Gogh, Uniclass, Prime, Personalité, Select, Estilo, o seu relacionamento geralmente é pelo WhatsApp ou por e-mail. Você pode pedir para a sua gerente também uma negociação da anuidade, tá? Então essas são as formas de você conseguir anuidade. Eu geralmente consigo com meus gerentes, tá? Em alguns casos eu ligo para a central também para conseguir isso e quase sempre sou atendido pela central ou pelo chat. Em último caso eu utilizo gerentes para me ajudar também, tá? Então estas são as formas de você conseguir a isenção da anuidade. Esse foi o vídeo de hoje então referente a como conseguir a isenção das anuidades do seu cartão de crédito. Eu aqui com a minha ervinha crescendo aqui pro Natal, né? E junto com o canal crescendo dia a dia aí, quero agradecer a todos vocês, meus amigos, que vêm me acompanhando aí no canal dia a dia, curtindo, fazendo os comentários, ajudando a contribuir com o canal e compartilhando nossos vídeos. Temos nossa mídia social Facebook e também o Instagram. Se você não é inscrito, se inscreva no Instagram e no nosso Facebook. Lá também eu coloco notícias e informações quase que diárias do nosso canal. Tá bom? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fiquem com Deus!